Durante ne caso omicidio no agressão física nebe membro PNTL Haloba Comunidade acontece da Baracona. Tamban ne Conselho Combatentes Libertação Nacional Russo Governo atuba em hira e recrutamento membro PNTL FON tem que coopera o Conselho Combatentes Libertação Nacional. Porta-voz Hilda Maria da Conceição Mos Russo Governo no Parlamento Nacional atua musula lais PNTL ne estatuto tamba to agora se dá o que ia estatuto hodi assegura serviço PNTL. Hahalo kirek ne mosi a fatifatin tam instituição PNTL ne behahu heri husitina rihun rua ida to onhi loro halutina ronulo ona me be se dá o que ne estatuto rase so iha de maka lei orgânica ho regulamento disciplinar. Tambane, husu ba governo, ho parlamento nacional, atu hamosu la lais penetel in estatuto, atu regula servisu polisenia, hanesa segurança, povo no nação nia. Husu ba governo, atu halu remodelação la lais ba instituição polícia, nova formação rutina, ba membro sira, atu hatene kair sirneaknar, lo los ho profissional, no labela autoriza membro ida ida atulori kilat ba uma e momento sira folga o se serviço. Presidente do Conselho Combatentes Libertação Nacional Vidal de Jesus reclaman mos sugere ba governo atu recruta PNTL FON tem que liu husi Conselho Combatentes Libertação Nacional. Ita haro mema. Halo klabeli hanesa pali tantara Indonesia. Polisi Indonesia makalo ida. Ita ne timoruan ho timoruan cuidado malo. Hadomi malu. Ida ne ma kita hutu ni hakara. Selai ta husikliu husikliu. E depois quando o problema moço, da lai veterano sira ma la assegura paz e estabilidade. Lai. Isso de sangue ni de estado ni ne ni rasi ma tu queria fali problema ou di queria instabilidade e raida ne. Ida ne tem que remata. Ida mos. Conselho Hamrik Tiona. E recrutamento para regime especial, e o se conselho. E a missa escolhia, ho, e tenente general. A van vai rua recrutamento para falintile fedeteli, que a tua polícia tem que lhe o se conselho. Tur decreto lei número 8 para rihun rua sanul resembalu, para ronul resembalu, fulan marsu, nudar organ único ho poder público, lebe representa combatente hotu iha territorio nasional, no hanesan naimba ukunan, no rimba nasaun, ho di carne papel, coopera ho estado, tuir artigo 5, alinha B, konabas segurança no defesa nasional. Abraun Amaral, Jacinto Fuca, ZMN.